Como vocês podem ver, eu já cortei o kiwi. Perdão, gente, na primeira parte do vídeo eu disse que era uma fruta asiática. É uma fruta chinesa, da China. Bastante suculenta, com bastante carboidrato e muitas outras nutrientes. Possui mais nutrientes do que a banana, a acerola. E é muito rica também em antioxidantes. Como vocês podem ver, vocês vão pegar, gente, a faca. Vocês vão raspar, aqui tem uma faca. Vocês vão raspar a semente. Como vocês podem ver, já botei aqui a semente, ó, gente. Então, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão raspar e vai deixar a semente assim, desse jeito. Qual é o outro passo, gente? Depois que você raspar isso aí, você vai precisar, gente, de um recipiente com barro. O que é que vocês vão precisar, gente? Esse recipiente, gente, ele tem que ser uma terra bem areada. Vocês podem ver aqui, ó, está com areia. Tem que ser areada para não dar ligamento. Tá entendendo? O que é que vocês vão fazer, gente? Vocês vão pegar, gente, as sementes de vocês. E vai jogar aqui, ó. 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 Vai pegar aqui e vai jogar aqui, ó, gente. Ó. Vocês vão pegar assim, ó. Ó. E joga aqui, ó. Ó. Não precisa botar barro nem nada por cima, porque você vai precisar deixar no sol, assim mesmo. Quando você fizer isso aqui, gente, vocês não precisam aguar logo em seguida. Por que não precisa? Porque, gente, nós vamos utilizar ele tá com a polpa. Se você parar para ver, ele está todo molhado. Então, as sementes estão todas hidratadas. Não precisa você molhar, vocês podem ver. O barro também já está molhado. Você vai fazer esse processo aqui e vai deixar, gente, depois de um mês, gente, no máximo um máximo estourando. Depois que se passar, você vai ter esse resultado aqui, como vocês estão vendo. O kiwi, gente, é uma fruta bastante deliciosa, atrativa e bastante procurada. Como vocês podem ver, nós germinamos aqui as suas sementes. Se for parar para ver aqui, você acha ainda a semente. Foi desse mesmo jeito que nós utilizamos. Lembrando, gente, que para você cultivar o cultivo do kiwi, você precisa ter duas mudas. Precisa ter uma muda fêmea e uma macho. No proceder desse vídeo, o tempo fosse passando, eu vou trazendo para vocês aqui o desenvolvimento dessa frutífera e vou mostrar a vocês qual a diferença do kiwi macho para o kiwi fêmea. Agora está muito novo, não dá para perceber. Então, o vídeo de hoje foi isso aí, gente. Espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha aí. É possível nós cultivar o kiwi através da semente. Está aqui a prova. E vou estar sempre fazendo um vídeo aí, mostrando aí o desenvolvimento a vocês. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe aí com suas amizades no Facebook para estar ajudando o nosso canal. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. É possível. Aqui está a prova. Então é isso aí, gente. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, tchau.